O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os fariseus ouviram dizer que Jesus tinha feito calar os saduceus. Então eles se reuniram em grupo, e um deles perguntou a Jesus, para experimentá-lo, e mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu, amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, e de todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse, e amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. O Evangelho de hoje apresenta um diálogo entre Jesus e um dos fariseus, um grupo religioso judaico da época. A passagem traz uma reflexão profunda sobre o cerne dos ensinamentos de Jesus, o amor a Deus e ao próximo. No versículo 34, os fariseus se aproximam de Jesus com a intenção de testá-lo, buscando pegá-lo em alguma contradição ou ofensa às leis religiosas. Eles perguntam qual é o maior mandamento na lei. A resposta de Jesus, no versículo 37, é uma afirmação fundamental de sua mensagem, em amarás o Senhor, teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Isso enfatiza a importância do relacionamento íntimo e profundo com Deus, baseado em amor e devoção sincera. No versículo 39, Jesus acrescenta um segundo mandamento igualmente importante, e amarás o teu próximo como a ti mesmo. Aqui, Jesus não apenas destaca o valor da compaixão e empatia em relação aos outros, mas também liga esses dois mandamentos, mostrando que o amor a Deus e o amor ao próximo estão intrinsecamente ligados. Amar ao próximo é uma expressão tangível do amor a Deus, já que todos os seres humanos são considerados criaturas divinas. Jesus conclui essa passagem afirmando que toda a lei e os profetas dependem desses dois grandes mandamentos. Em outras palavras, ele está ensinando que toda a escritura e todo o sistema de crenças podem ser resumidos e cumpridos ao viver uma vida fundamentada no amor a Deus e ao próximo. Essa ênfase na simplicidade e profundidade do amor é um dos aspectos mais marcantes do ensinamento de Jesus. Portanto, a reflexão sobre o Evangelho de hoje nos convida a considerar a centralidade do amor em nossa fé e ação. O amor não é apenas um sentimento, mas uma ação prática que se manifesta na maneira como tratamos Deus, a nós mesmos e nossos semelhantes. É uma chamada para transcender o legalismo e a superficialidade religiosa, abraçando uma abordagem mais profunda e autêntica baseada no amor verdadeiro e na compaixão genuína. Agora, vamos orar, se você quiser, feche os seus olhos. Querido Deus, nosso Pai amoroso, hoje, nos ajoelhamos diante de Ti, reconhecendo a profundidade e a beleza dos ensinamentos de Jesus que nos lembram do poder transformador do amor. Como nos foi dito no Evangelho de hoje, o maior mandamento é amar-te com todo o nosso ser, com coração, alma e mente. Que possamos encontrar em nosso relacionamento contigo a fonte inesgotável desse amor, buscando-te de todo o coração e encontrando em ti a verdadeira plenitude. Senhor, também nos foi ensinado que amar o próximo é tão crucial quanto amar-te. Capacita-nos a enxergar além das diferenças superficiais e a abraçar cada pessoa como tua criação preciosa. Ensina-nos a amar com compaixão, a agir com empatia e a estender a mão com generosidade. Que nossas vidas se tornem testemunhas vivas do amor que fluem de ti para os outros através de nós. Ajuda-nos a lembrar que, ao amar ao próximo, estamos cumprindo teus desejos e vivendo de acordo com teus planos. Toda a lei e os profetas se resumem nesse mandamento supremo de amor.
Que isso nos guie em todos os aspectos de nossas vidas, direcionando nossas escolhas, palavras e ações. Que este amor que recebemos e compartilhamos seja uma luz brilhante em um mundo muitas vezes envolto em escuridão. Dá-nos a força para resistir à tentação do egoísmo e da indiferença. Inspira-nos a ser agentes de mudança positiva em nosso círculo de influência. Nós te agradecemos, Deus, por nos amar incondicionalmente e por nos mostrar o caminho do amor através de Jesus. Que a nossa vida seja uma canção de gratidão e amor, vibrando com a harmonia da Tua vontade. Nós oramos isso humildemente em nome de Jesus. Amém. Esse foi o Evangelho de hoje. Se esta mensagem ressoou em seu coração, deixe o like e considere compartilhá-la para que outros também possam ser inspirados pela graça e pela verdade contidas neste trecho do Evangelho. Que Deus abençoe a todos nós em nossa jornada espiritual. Amém.